Fala galera, aqui é o Daniel Massuda do M3D, estamos aí para mais um tutorial e hoje vai rolar, se liga aí. Como a gente vai fazer isso? Bom, tranquilo, vou pegar aqui uma geometria, então vou pegar um plano, deixo aqui, deixar o plano mais visível, né? Vou dar uma escalada nele, deixa eu tirar o grid aqui. Vou criar um texto, então esse texto aqui. Vou colocar M, posso mudar a fonte, vou colocar uma Gotham aqui, Ultra, vocês podem colocar qualquer fonte que vocês quiserem aqui, só para, né, preferência, podem colocar qualquer uma. Aqui eu vou aumentar a escala, vou colocar aqui 0.5, o extrude eu acho que está ok, se quiser aumentar aqui o extrude, por exemplo, 1.5, vou deixar aqui, create multibody, então ok. Feito isso, gerou para mim a letra, opa, seleciona a letra e jogar ela para cima, aqui, vou fazer, criar uma outra letra, ela está nas mesmas configurações, vou colocar F, dá um ok, aí é só jogar ela aqui para cima. Vou criar mais uma, que é o X, MFX, vocês podem colocar o que vocês quiserem, né, só para entender a ideia do conceito. O que, que eu vou fazer lá? Primeira coisa, eu tenho aqui o Hub, tenho aqui as minhas letras e o plano. Vou criar aqui a gravidade, jogar ela para cá e vou colocar todo mundo aqui no Hub. Esse cara eu vou quebrar, então venho aqui em Object Dynamics e eu tenho esse Fracture. Vou selecionar, posso colocar uns 20 pedaços, se eu quiser, 15 vai. Ok, não ok. Opa, não é isso, é aqui. 15, ok, quebrou. Tá vendo que ele criou um novo aqui, né? Então eu não preciso mais do original, que é esse aqui. Esse eu posso deletar e só fico com esse aqui agora. Eu vou lá colocar ele aqui no Hub também. O que eu vou fazer agora? Vou pegar aqui o texto e eu vou botar Dynamic Active Rigid Body. Esse aqui também vou colocar, só que eu vou colocar Soft Body. E esse aqui eu vou colocar também Active Rigid Body, tá? O que a gente pode fazer mais? Aqui no plano tem que colocar Passive, que ele vai receber. Então, na hora que eu der aqui um Simulate, ele vai começar a rolar e vai cair, né? Então eles vão já estar rolando, né? O que aconteceu aqui no F? Vamos ver. Eu dei como Passive, não, é Soft Body, tá? O soft body, aí eu vou começar a mexer aqui nos parâmetros. Então aqui tá ok, multibody, né? Eu posso deixar a densidade um pouquinho maior se eu quiser, colocar uns 5000 aqui. Aqui o F, densidade, posso colocar também 5000. E eu posso mexer aqui um pouco na elasticidade, posso deixar um pouquinho maior. O que mais aqui? Stiffness também posso mexer um pouquinho se quiser. Beleza, por eu vou mexer só nisso, né, na elasticidade, no stiffness, para ele ficar um pouco mais fofinho, tá? E esse aqui eu vou deixar como tá, vou deixar até um pouquinho menos aqui, vamos colocar a densidade um pouquinho menor que antes. E aqui o nosso chão eu vou colocar, como ele está um collision aqui, vou colocar o Object Friction aqui, vou deixar um pouco maior, vou colocar aqui 0.8. Para ele, quando o objeto cair, não ficar deslizando. Vou dar um Simulate, vou ver o que, que ele vai fazer. Como é que vai estar? Tá. Pronto, bateu, ó, aqui no Stiffness. Ele bateu aqui no nosso amigo ali. Tá, beleza, acho que pode
tá ok. Eu posso usar até. Vamos deixar um pouquinho mais pro lado aqui. De repente um pouquinho mais junto para ver se ele tem uma interação mais bacana aqui. Então dá um reset. Simulate. E vamos ver o que vai fazer. Tá? O resto é basicamente é isso. Então eu coloquei, fiz umas. Destruí aqui a letra. Ele veio aqui, vai empurrar o nosso amigo. Empurrou. Beleza. Basicamente é isso. Provavelmente ele iria cair, mas tendo mais frames. Mas deu para entender a ideia, né? Então, se eu quiser agora mexer aqui na parte de shader, né, e finalização, então eu posso fazer aqui. Então, eu posso vir aqui, display. Se eu quiser aqui, sem minhas display, posso colocar um material aqui, por exemplo, opa, talvez um alumínio. Não, ah. Vou botar aqui, de repente, o alumínio. Esses caras aqui, vou colocar C6 display. E aí eu deixo aqui, clico, posso deixar aqui, ó, vermelho. Né? Todos na mesma cor, pode ser na cor que vocês quiserem. Se vocês quiserem gerar uma cor nova aqui, né, uma custom, só clicar aqui, gera a cor. Se vocês quiserem, dá um ok e aplica lá, né? Tranquilo. Agora, se vocês quiserem mexer aqui na parte de shine dele, nessa parte, eu venho aqui no display e mexo aqui, ó, material shine, se eu quiser deixar menos ou mais, né? Então eu venho aqui na parte de render, vou dar uma olhada como tá ficando, tá? Tá aqui, beleza. Né? Se eu quiser, por exemplo, mexer aqui nesse material. Ah, não quero mais o alumínio. Posso colocar, por exemplo, aqui semi from file ou from node, né? Aí tá a mesma coisa aqui. Eu posso colocar, por exemplo, o chão branco. E aí eu vejo como é que ele está saindo lá, tá? Basicamente, eu consigo mexer isso aqui. Então, a parte, por exemplo, do background que eu tenho. Estou mexendo aqui na setagem. Eu peguei aqui o background e peguei uma HDR, né? Então eu venho aqui Maxwell, HDR, escolho uma HDR aqui. Ou eu clico aqui, dou um apply, ok, e vejo lá o que ele está fazendo, que ele está fazendo aqui na parte de aqui do global. Né, do Physical Sky, tá? Tranquilo, então, como vocês quiserem, dá um ok. Aí vem aqui, vou dar a saída. Posso fazer, né, aqui 600, samples 12, aqui frame, né, animation yes, o frame a partir do zero. Aqui posso colocar 1920 por 1080 e aí eu mando renderizar. Eu só venho aqui. Vamos render e aí ele já vai estar rolando lá para mim. Tudo bem? Então, basicamente é isso, né? Se eu quiser, por exemplo, aqui na imagem path, se eu quiser modificar a saída, eu posso modificar tranquilamente aqui, posso colocar em outros lugares. Certo? Então, basicamente, essa foi a aula destruindo letra, tutorial aqui no Realflow 2015. Espero que tenham gostado. Se curtiu, dá um like no canal, né, ajuda aí o canal a gente postar mais tutoriais aí. Então, até o próximo, valeu!